see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. Passando na ponte onde foi filmada uma das cenas do filme Minha Mãe é uma Peça. Agora não sei se foi no 1 ou se foi no 2, Pablo. Acho que foi no 2, 3. Enfim, elas gravaram a cena aqui, ó, nessa ponte. E a galera aqui, ó, embaixo, na prainha, curtindo uma praia, e o Pablo ali. We are forever learning, one step at a time. As long as the world is turning, I'll be by your side. We'll keep the fire burning, I'll never see you hurt. You know I can't explain it in a way of words. Nós estamos chegando aqui no Museu de Artes de Niterói, conhecido também como o Museu do Disco Voador, porque é bem similar com o Disco Voador, e é muito bonito aqui. E aí, povo lindo! Seja bem-vindo ao canal! Tal mãe? Tal filho! Hoje nós estamos, como vocês podem ver, ó, no Museu de Arte Contemporânea aqui de Niterói. Exatamente, aqui é um lugar muito legal e muito bonito, só pela parte de fora. E nós vamos mostrar pra vocês algumas coisas lá de dentro, a vista de lá, que é uma vista linda. Vocês estão vendo essas janelas, ó? Tem uma vista panorâmica de toda a Bahia de Niterói. E é muito bom ter vocês com a gente nesse passeio. Então, se você quiser saber como que vai ser esse vlog aqui em Niterói, se liga no vídeo! Gente, então, só pode estar de máscara, mesmo sendo uma área aberta, mas é permitido aqui estar de máscara. Olha só, Museu de Arte Contemporânea de Niterói. Tá aqui, ó, arquiteto Oscar Niemeyer. Então, é um local muito bonito aqui no Rio de Janeiro. Para ter acesso a esse pátio aqui, é gratuito, tá? E aqui tem uma vista linda. Mas quem quiser entrar no museu, né, para ver as obras de arte e tal, paga R$10 a meia, R$5 para estudante, pessoas portadoras de necessidades especiais. Ali, ó, tá o meu amorzão, meu amorzinho. E agora a gente vai tirar uma foto aqui. Gente, aqui é muito bonito. Daqui a pouco a gente vai subir aquela rampa ali, ó. O Pablo tá só contemplando a vista daqui. Aqui a gente tem vista pro Pão de Açúcar, pro Cristo Redentor. Bem ali, o Cristo Redentor. O Pablo só arrasando nas fotos. Gente, olha que lindo. Parece um disco voador, gente. É por isso que o pessoal conhece como disco voador. Gente, olha a vista. Vamos lá pro outro lado. We are forever learning, one step at a time.
A minha máscara tá triste. Oh, meu Deus. Agora a máscara tá certa. Pronto, agora a máscara tá feliz. Olha essa vista. Que vista linda. Vamos subir, Pablo? Vamos. Agora nós vamos subir a rampa que vai dar lá pro museu. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. Estamos aqui quase chegando na entrada do museu. Nós entramos por ali. Olha que vista linda. Ah, eu nem sei quantas vezes eu já falei. Olha que vista linda. Ali o maridão com o Paulinho. A vista daqui de cima vai ficando cada vez mais linda. Ai, que ventinho bom. Ai, que ventinho gostoso, né? Olha, gente, meu Deus, como é alto. Que bonito, né? Tá caindo ali, ó. Onde? Lá embaixo, ó. É mesmo, eu vi uma tartaruga mesmo. Quase em cima da pedra. Aham, ó, olha. Tá vendo? Aham. Será que é uma tartaruga mesmo? É. Ê, caraca! Ah, que bonitinho. Saiu, que pena. Tartaruguinha, gente. We are forever learning, one step at a time. Agora nós vamos entrar aqui no museu. Aqui tem a parte de higienização. Pronto, consegui falar. É. Quero deixar o cheirinho de Pablo. Aí pisa aqui e o álcool sai. Vamos entrar aqui, né? Isso. Lá dentro vai poder filmar e tirar foto. Mas já falaram que não tá todas as artes. E também a gente não pode se aproximar das artes. Pra preservar, né? Uhum. Gente, a gente mora aqui no Rio já tem um tempo, mas a gente nunca veio aqui. Gente, a gente mora aqui no Rio há muito tempo, desde quando eu tinha meus 5 anos. E é a primeira vez que a gente está vindo aqui, uma das poucas vezes que a gente vai no museu. É, aí recebemos aqui, ó, um adesivozinho, o Pablo pagou meia. E aí nós vamos aqui, a gente não pode mostrar, gente, as artes para não dar direitos autorais. O salão de baixo, ó, está sem exposição, porque por conta da pandemia, né? Acho que para evitar aglomeração. E também porque tinha algumas artes que eram de interação com o público. É, então, aí para mudar, né? Para mudar, ainda não veio outro tipo de... De quê? De programação. E agora nós vamos subir, que lá onde tem... Algumas artes, né? E aí a gente não pode filmar de perto, tá? Assim, detalhadamente, por conta dos direitos autorais. Mas vamos aqui, ó, bem legal. Ai, dá vontade de sair gritando porque dá um eco. Ah! Vai estar aqui já é muito legal. Ah! Ui. A parte de baixo aqui tem a visão panorâmica. Ai, gente. O Pablo. Pablo não pode se aproximar das artes. Cadê o teu pai? Ah! Que susto! Ai, que dor! Eu sabia que eles estavam escondidos em algum lugar. Ô, gente, até a Kérida ficou tão famosa que fizeram uma obra dela. Gente, vou ter que filmar rápido. Ali é a Kérida. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on. Chegamos aqui numa parte, ó, onde tá passando um vídeo, né? Contando um pouco da história ali, daquele lado.
contando a história da ditadura, né? Na época da ditadura militar, onde tinha censura, né? Era muito forte. Os estudantes não podiam se posicionar, fazer manifestações, enfim. Gente, é uma pena que eu não posso mostrar detalhadamente, né? Nós recebemos orientação do pessoal aqui do museu para que não filmassem detalhes, né? Agora nós vamos descer. Vai, bebê, desce. Olha a vista daqui. Essas janelas assim dá todo o charme, né? De que realmente parece um disco voador. Eu nunca vi um disco voador, gente. Mas. E tipo aqueles fictícios. Mas olha, eu acho que foi projetado para ser bem diferentão mesmo. Aí tem essa ilhazinha aqui, mais montanhas, e lá atrás ó, é o Pão de Açúcar, e ali é o Cristo Redentor. Cadê? Bom, será? Dá pra ver muito bem porque tá no fundo. Olha lá a ponte que a gente tava lá, ó. Um passeio muito legal, recomendo vocês virem. É uma pena que o museu tem tão poucas obras de arte, mas vale a pena o passeio. Então, a gente já tá chegando aqui na saída, né? E aqui foi a rampa por onde nós entramos. As pessoas costumam vir aqui e andar de patins aqui por esse pátio, de skate. Tem vários vídeos, várias fotos desse lugar na internet. Chegamos aqui, né? Ué, cadê o Paulinho, gente? Ué, cadê o Paulinho? Você tá aí, bebezinho lindo? Me assustei, amor. Legal. Oi, filho. Cadê seu irmão? Oi. Bora descer? Aqui na entrada para os banheiros, olha que bonito. Aqui é o desenho. O desenho do museu. Acho que foi, parece até um esboço, né? Do que seria. Gente, eu acabei de saber que aqui realmente é o esboço de como seria o museu. O funcionário daqui me falou que o Oscar Niemeyer desenhou, fez esses rabiscos em guardanapo. Que era o esboço de como que ficaria o museu. Ele desenhou o esboço, imaginou como ficaria, né? Fez esse desenho no guardanapo e aí, tempos depois, foi feita a construção desse museu. Que legal, gente. Começou assim, olha. Começou assim, ele foi rabiscando no guardanapo. E aí, no final do desenho, ele assinou. Olha aqui, ó, a assinatura dele. Que legal! Aqui tem mais outro rabisco, né, dele, ó. Aqui já ele imaginando as pessoas sentadas, olhando pelas janelas, ó, que a gente estava. Aqui os dois. Aqui, ó. O mar, as montanhas do rio, uma paisagem magnífica que devia. Sim, tu tá lendo dali, que tá ali tá em português. Que tal? Aqui eu acho que foi ele, né? Deve ter sido um poema de autoria dele, né? Aqui assinou aqui, ó.
agora nós vamos sair aqui do museu. Foi bem interessante. Apesar de ter pouca coisa, mas foi bem interessante. Eu aconselho vocês também a me conhecer. Estamos aqui descendo a rampa. Aproveitando. Para onde a gente olha é bonito, né? Ó. Olha como é bonito, gente. Dá vontade de decolar aqui. Sai voando, né? É lindo. Olha que lindo. Então, a gente está descendo aqui. Vamos ainda passear. Vamos ainda andar, né? Vamos andar, que a gente tirou o dia para bater perna. E tá abastecido, ó. Trouxe biscoito, tem água. Fazer um piquenique. Arroz, feijão. Tem arroz, tem feijão. Arroz tá caro. Arroz tá caro, a gente trouxe não. Arroz só comer em casa mesmo. Agora nós estamos indo aqui, ó, no bistrô, ó. Entramos aqui no bistrô. A gente vai sair daqui agora. Tem que comprar alguma coisa. Vamos, gente. A gente entrou no bistrô pra conhecer. A gente não sabia que era tudo muito caro. Me filma. Quando a gente foi ver o cardápio, muito caro as coisas. Não, mas vale a pena. O ambiente é muito chique, sabe? Aquela, não é chique, não tá entrando. Aquela música ambiente vale a pena, vale a pena. Até que não tava tão caro não, porque a gente trouxe lanche, né? Mas... ai, foi muito engraçado. Eu trouxe umas coisas bem chiques aqui pra comer. O pessoal do bistrô vai ficar com inveja da nossa comida. É, biscoito. Tcharam, biscoito. E salgadinho, e bastante água. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. Se você tá aqui no Rio de Janeiro, se você é daqui de Niterói, de São Gonçalo, não importa, vem conhecer aqui. Niterói é uma cidade muito bonita e esse lugar aqui, gente, é lindo. A estrutura dele, né, a arquitetura toda diferenciada, chama muita atenção, é muito bonito. A vista daqui, vale muito a pena conhecer, gente, vale muito a pena conhecer. Uhul! Agora a gente está aqui no banquinho,
comendo biscoitinho. Comendo biscoitinho, descansando um pouquinho, já tomamos água. Tem uma galera aqui que tá com o drone ali, ó, pra filmar. Estamos aqui, né, Pablo? Estamos aqui curtindo uma tarde bem agradável. Pôzinho do sol aqui. E é uma boa pra você vir aqui também curtir. Tem um drone atrás de vocês. We are forever learning, one step at a time. As long as the world is turning, I'll be by your side. E é com essa linda vista que nós terminamos o vlog de hoje. Se você gostou, deixa aí o seu like, se inscreve no canal, compartilha e comenta. É isso aí, galera. Até o próximo passeio. Beijo, Jesus te ama. Tchau. A gente tá gravando de máscara, por quê? O homem da segurança tá olhando pra gente. O pessoal da segurança tá olhando pra gente. Ele tá vindo aqui, desliga. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. For you, I'll go.